vocês que querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedismo, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada! Sorriu de novo, doidinho! Hã? Galerinha, tá ligado aí na ação do nosso FH, né? Então, vem comigo, vem pra cá. Já foca na interna do seu caminhãozão, toda feita no couro pra vocês. Olha essa interna, com sonzeira. Galerinha, mais um recado muito importante. Não comprem patrocinados pagos nem Facebook, porque nem Facebook eu não tenho. Só compra aqui no meu perfil oficial, Henrique Bocão, GFM001, com um verificadinho na frente. E o nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então vem comigo, vamos te mostrar ali de fora. E se liga, galera. É o FHzão, com essa carreta câmara fria, com os pneus tudo novo. Ou a minha 2Xinho, com todos os pneus zeros também, corda, cantoneira e cinta zero. Aí é você que escolhe o cavalo, uma das duas carretas. Então vem comigo. E qualquer uma das duas carretas vai com todos os pneus zero, galera. E não é só a carreta, não. Vem cá pra você ver. O cavalinho também vai com os pneus tudo zero. Só isso aqui com o cabelinho. Leva o passado pretinho pra você, doidinho. Ô, meu Deus! E pra você já sair trabalhando e lucrando no seu bolso, além dos pneus tudo zero, o papai vai levar com os tanques cheios pra você, viu? Cheio até na boca, meu velho. Papai vai encher pra você até na boca. E se liga, o que é sonho de muita gente agora vai ser a realidade sua. Você vai deixar de ser funcionário e virar patrão e ainda pegar um caminhão desse qualificado e com suspensão A. E eixo de ônibus, meu patrão. É só pegar e cair no mundo, eu te garanto. Então bora, clica no link, faz sua fezinha, porque só vem quem participa e esse aqui agora é seu. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado e nem Facebook. Nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira Souza. Bora. Aí, rapaziada, o Bocão GFM001. Isso é mais um videozinho no canal, então seja bem-vindo. Já segue dando seu like aí, curtindo, compartilhando com os amigos. Cara, eu mostrar um videozinho diferente pra vocês aqui. Estamos acabando de organizar o caminhão aqui pros meninos saírem de viagem, né? Eu vou do caçamba. Vamos legalizar aí a... caminhão de choquinho, mostrar pra vocês aqui, ó. Tivemos que pegar umas faixinhas aí, né? Descer o para-choque pra ficar dentro da lei. Descer o chiqueirinho, ver se é alguma coisa aqui. E os lameirinhos ali de trás ali, ó. Carreta, galera, a inclinação dela é menos do que um caminhão. Se passar um patinete da vida, não passa. Ele era legalizado, porém eu levantei mais um pouco, né? Já a carreta aí, tivemos que baixar o lameirinho aqui também. Já a carreta, galera, a inclinação dela é menor. De lá de trás, da frente, até chegar aqui atrás, por exemplo. E galera de partes e região aí, ó, que precisar de fazer um em metro aí do seu carro rebaixado, do seu caminhão, qualquer coisa aí, ó. Pessoal da base aí. É fora de base mesmo. Bicho é problema. Aí, ó. Base pressão veicular. Vou deixar o telefone aí pra vocês. 34-381-40039. Curar o pessoal aí, falar que veio no vídeo do Bocão, hein? Vai que ganha um descontinho. Então bora, passar então, vai passar até o dólar, galera. Aí, ó. Aí você passa até o dólar. Quanto nós colocou isso aqui? Vai puxar a Goiás, já tá ligado, como tá freado. Pô, esse Felipe é feio, né, senhor? Ah, vai peidar, senhor. Hã? Não, agora. E é o Martins. Vamos entrar dentro do carro então que eu vou peidar. Não. Ele parece um virinho. Aí, Choquinho, você vai andar certinho, só. Aí. Ó. Aqui. Até as placas que estavam apagadas, pediu pra nós ir lá e mandar pintar ali. Negócio de placa aqui. Pessoal da minha região aí tem um. Negócio de placa aí que tá de. Hã? Promoção, ok? Esse carreiro aqui assim? Ah, meu, mas cada um com seus problemas. Eu dirijo e tô girando. Eu só vou você já ir lá buscar uma enxada. Ó, vou ter que andar com a empilhadeira do lado, um caminhão muco pra mexer de lado, assim, pra pegar a caçamba assim e mudar de lugar assim. Que o homem não sei não. Dizer que teve que dar uma resinha ontem na porta da cadeira, não deu conta. É, mas agora você pagou pau, né? Onde que eu encostei ela lá no ilha, né? Não, porque lá foi. Começou 4 horas da tarde, acabou 8 horas da noite. Não, foi 22 minutos. 22 minutos, sofrido. 22 minutos. Mas eu tive que dar. Entrei tipo lá na esquina lá e vim, tipo, dar um elo pra guardar no lugar. Hã? Amarrar uma cinta aqui. Amarra ali, mais curto. Passinho dele pedir alguém. Pra fazer. Passinho dele pedir alguém mesmo. O que que ele te pediu pra você esse tempo atrás quando ele te conheceu? Não. Cheguei e perdeu. Não foi não. Cheguei perdendo. Eu tava desengatando a câmera fria, na época era câmera fria. Nossa, nem sabe, tem que ensinar, ó. Ô, levanta os pés da carreta lá. Eu tava levantando os pés da carreta pra ele. Trabalhando pra ele. Vai, piroquinha de rato? Não,
faz dodói todo mundo. Faz dodói mesmo. Vai, bota do lado, faz dodói, você sabe. Sai fora, moço. Bora então, galera. Bora então, vou filmar pra vocês ali passando ali na base. Aí, rapaziada, ó, fazer então. Legalizar. Como aqui é três documentos, a primeira caçamba é um documento, o dole é outro documento, a carreta de trás é outro documento. Tem que desengatar pra regularizar isso aqui. Vou mandar certinho pra não ter incomodação, né? Vou deixar o número do WhatsApp pra vocês aí. Fica aqui em Patos de Minas, na base, inspeção veicular. Precisa de regularizar aí seu carro rebaixado, né? Pra você andar certinho, não ter problema com guarda, seu caminhão, qualquer coisa que precisar de passar aí. Aqui é os brabos. Agora vamos sair tudo certinho. Fala aí, rapaziada. Galerinha, a gente tá pra finalizar o videozinho aqui, né? Começar outro vídeo, porque se as malas tá aqui, tem coisa arada, né? Bora pra mais uma carrada lá no Nordeste. Dessa vez aí, agora o caminhão não vai ficar lento, não. Porque que tá de chuva pra frente ali, vocês tá doido. Rapaziada, é o seguinte. Acabei esquecendo de finalizar o vídeo perto do caminhão. Correria, galera, organizando esses caminhão pra viajar. Então eu vou deixar aí pra vocês aí, ó. Instagram do Choquinho, meu funcionário. Inclusive, tem um canal no YouTube, não sei se tá ativo. Tanto que o nosso mesmo editor aí, o Andrei, edita pra mim e pra ele. Vou deixar então pra vocês o Instagram do Choquinho, que agora ele tá na Rodocaçamba Azul, na FHzão Azul, nas alturas. O Instagram do Lasqueira, que tá na Scania Amarela, na Rodocaçamba, naquela amarela da Rodocaçamba. Muita gente perguntou aí porque o Thiago saiu, galera, não deu certo. A gente tinha dado a oportunidade, infelizmente não deu certo. Aí já colocamos outro motorista. Na Quarto Eixo, que o Choquinho trabalhava, no FHzão, eu resolvi dar oportunidade para um amigo do Choquinho, que eu nem conhecia, mas disse que é um cara super bacana aí. Eu dei oportunidade para um rapaz. Eu esqueci o nome da cidade dele agora, que é um nome da cidade diferente. Aí é entre Catalão e Anápolis ali. Tal do Caveirão. Vamos deixar o Instagram dele aí pra vocês também. Inclusive, ele não tinha Instagram porque a mulher não deixava. Aí agora o homem tá de Instagram. Novo, então, pra vocês acompanhar ele e comentando os stories dele aí. O que vocês querem que ele posta, que o homem tá com vontade aí de interagir com vocês. Fechou, galera? Então bora, né? Acompanha aí, então. E o Cowboy, também vamos deixar o Instagram do Cowboy aí. O Cowboy, o Instagram dele, mas é só pra postar os outros. Tô entrando na mente dele pra ficar postando o dia a dia pra vocês aí. O Cowboy tá no Pikachu, na câmera fria preta. E próximo vídeo aí vocês vão ver. O Cowboy carregou de batata ontem pra Campina Grande. E ele tá lá carregando a lacraia pra mim, pra Juazeiro do Norte, Ceará. Então bora, né? Bora se jogar. Fechou, galera? E os meninos, o Caveirão agora, nesse momento, tá em Belo Horizonte. Carregaram em Belo Horizonte, perto de Ceasa lá, Contagem. Carregou um feijão. E os meninos carregaram em Uberaba pra Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. Então, vocês vão ver os caminhãozão nosso agora, é sem destino. Só a câmera fria que é mais certo. Os caminhãozão é sem destino. Preto, carreta. Vai lá. Tu é doido, meu Caveirão. Carreta engoliu os pés pra dentro de novo. Fechou, tropa? Até o próximo vídeo, então, que é eu e o Cowboyzão viajando. Nós vamos subir junto pro Nordeste. Só que a hora que chegar lá em Tucano, ele pega pra direita, sentido Garanhuns, Recife. E eu pego, eu vou descer na 116 direto pro Ceará. Então, até o próximo vídeo. Papai do céu abençoe cada um de vocês aí. Tamo junto. O próximo vídeo é pedrada.